Uma das coisas que é importantíssimo em vendas é timing. Quer dizer, quando chega o lead, em 5 minutos, se for horário comercial, obviamente, alguém tem que ligar. Obviamente não, porque dá para fazer sem ser horário comercial também, com o terceiro turno, né? Em 5 minutos, alguém liga. 5 minutos. Bateu o lead, opa, tocou o celular. Nossa, já são eles, já. Caramba, acabei de ligar. E aí você manda mensagem de WhatsApp e depois liga. E se a pessoa não atender a mensagem, você liga mesmo assim. E daí você pega pelos dois, e como ela tem um e-mail, você também envia o e-mail. 8 pontos de contato, que a gente chama, que é, manda mensagem no Instagram, manda mensagem no LinkedIn, manda mensagem no Facebook, manda e-mail, manda mensagem no WhatsApp, liga. Então são vários pontos de contato e várias vezes, tá? E aí você vai ter cada um, você vai ter um motivo diferente, né? E outra coisa é você fazer follow-up, vendas também. Vendas é timing. Uma das coisas de venda, tem muita coisa, né? Mas uma das coisas é timing, liga rápido, entra em contato rápido, a pessoa virou lead, já entra em contato, isso aí aumenta tipo em 50% das conversões só fazendo isso. Não precisa ser mais persuasivo, usar bloco, cara, só entrando em contato rápido, isso já aumenta a taxa de conversão muito. Uma das coisas que a gente vai começar a medir lá, a gente media, agora a gente está mudando a ferramenta, a gente está botando outro CRM e tal, mas uma das coisas que eu sempre gosto de medir é quanto tempo que levou do lead chegar até o vendedor entrar em contato. Esse tempo aqui aumenta a taxa de conversão. Quanto menor, melhor. Essa é a primeira coisa. E a segunda coisa é follow-up. Geralmente, o comprador não compra no que a gente chama de D0. O que é o D0? Ligou, comprou. O dia zero, no mesmo dia. Ele compra, às vezes, no D+5. O nosso ciclo de vendas é 5 dias. O cara demora, em média, 5 dias para comprar. Alguns demoram 10, outros demoram 2. Mas, na média, demora 5. Então, se o vendedor, ele recebe o lead, aí ele liga, tenta fazer a venda, não consegue. E ele não faz follow-up, ele está perdendo, tipo, 70% das vendas dele. Porque boa parte das vendas é feita no follow-up. Porque, inclusive, no follow-up, você tem remarketing também. Porque você faz a integrada, né? Você faz tudo isso integrada, de maneira integrada. Quer dizer, você tem um follow-up, você manda um e-mail e você tem remarketing. Porque se esse cara bateu na página de cadastro, você colocou um pixel nele e a partir daí você faz remarketing com campanha no Instagram, já que você tem o carimbo, né? Você tem o carimbo na mão dele. E daí você começa a se tornar mais familiar para ele. Familiaridade gera credibilidade, credibilidade aumenta a taxa de conversão. E daí tem que fazer o follow-up. Quando que o follow-up não acontece? Quando o vendedor tem lead demais. Imagina o seguinte, o vendedor num dia recebe 100 leads, consegue ligar para 50, mandar mensagem pelo menos. Aí algumas pessoas respondem, ele tenta vender, não consegue. No outro dia ele recebe mais 100 leads. Cara, ele já esqueceu os anteriores, não dá tempo, não tem como. Aí no outro dia ele recebe mais 100, acabou. Já ficou do dia anterior e do dia anterior ainda. E daí a taxa de conversão dele é baixa porque ele tem lead demais. O que parece um contrassenso, mas não é. Porque é no follow-up que se vende e não na primeira ligação. Então, timing quer dizer, chegou o lead, liga. E depois, follow-up. Porque essa pessoa está pesquisando e está se tornando familiar a você. E aí você cria a estrutura, que é o que a gente ensina no Outlier, cria essa estrutura em torno do cara para que ele te veja 2, 3, 4 vezes até o vendedor ligar. Isso aí é o marketing, é o remarketing, que é o anúncio, ou o e-mail também pode ser. Você quer transformar a sua empresa em uma máquina de atração de clientes, pagadores e qualificados, vender para eles e fazer com que eles comprem continuamente, recorrentemente depois? E não atrair aquele bando de curiosos que só ocupa o seu tempo e o tempo da sua equipe de vendas e no final não compram nada? Se você quiser saber como transformar a sua empresa numa máquina de vendas, eu vou dar um treinamento ao vivo e online de 2 dias por um preço muito, muito tranquilo que cabe no seu bolso, ensinando passo a passo de como você pode transformar a sua empresa numa máquina de vendas. Então, se você quiser saber mais sobre esse treinamento, clique no botão que vai aparecer ou que está em algum lugar aqui dessa tela e a gente se vê do outro lado para explicar para você exatamente como é o passo a passo desse treinamento máquina de vendas, como atrair um fluxo contínuo de clientes para o seu negócio.